Se você quiser comprar, eu vendo. Você está com um olhar distante, Athena. Sonhando acordada? Eu passei tanto tempo ajudando os mortais. Eu sempre dei o que eles precisavam. Conhecimento, técnica. Eu cuidei deles. Você fez um trabalho maravilhoso com o que tinha à disposição. Mas eu não fiz nada por você. E você é minha cunhada. Eu fui tão infantil. Eu não deixava você nem usar meu tear. E ainda lhe dei um vestido envenenado. Minha pele ficou bem irritada. E você me perdoou. Eu sempre fui egoísta com a minha sabedoria, mas agora eu quero dividi-la com você. Vamos mostrar ao mundo que você não é só linda. Certo! Vamos mostrar a eles. Mas que tal uma repaginada antes? Não me venha com essa. Que tal estar de volta, Athena? É bom. Um pouco úmido. Não vou reclamar. Estou tentando não ser tão crítica, mas alguém deveria ter construído mais paredes por aqui. Já pensou no plano para derrotar Tifão? Ah, sim. Mas tem outra coisa para cuidarmos primeiro. Durante a guerra com Tifão, eu... achei que tinha o plano perfeito para derrotá-lo. Porém, quando eu ia atacar, a harpia conhecida como Ozomene voou para cima de mim. Ela me distraiu e Tifão me transformou em uma criança. Ozomene me levou embora em suas garras imundas. Consegui escapar, mas ela ainda está solta em algum lugar. Ela não vai mexer com você de novo. Vou encontrá-la e acabar com ela. Verdade? Fácil assim? Claro! Sou sua campeã, não sou? Tecnicamente, não. Você nunca completou o caminho, mas já que estou tentando ser mais flexível, vá, futura campeã. Que tal? Divino! Então vá logo! Chegou a hora dos feitos heróicos. Vai lá! E se eu não aceitar o meio termo? Eu quero o título completo. Campeã. Quer? Então você terá que ser melhor do que Heracles, Odisseu, Atalanta e Aquiles. Nunca ouvi falar de alguém assim. Exijo um nível absurdamente alto. O que acontece se eu conseguir? Diga-me. Já fizeram estátuas de você na sua terra? Uma estátua minha? Não. Bom, no caso improvável e infinitesimalmente impossível de você conseguir me impressionar, teremos que fazer algo a respeito. Dê uma olhada na minha estátua. Tem algo na base dela que acho que pode lhe servir de inspiração. Olhe para nós, todos reunidos. Uma grande família feliz. Isso vai ser... demais. Se serve de consolo, meu irmão também passa da conta às vezes. Mesmo? Porque o meu é o deus da matança radiante. Ora, vocês dois, isso não é uma competição. Tudo é uma competição. Afrodite disse que você matou aqueles animais horríveis libertos por Tifão. Que bom que estão se falando. Ela não é fácil. Mas é minha cunhada e eu a amo. Ainda assim, o que é aquele casaco que ela está fazendo? É rústico demais. Ou, no caso, animalesco demais. Era pra ser uma piada? Eu nunca fui engraçada. Não, não mesmo. Não sei. Foi engraçadinho? Não incentive ela. Desculpe por tentar transformar você em espectro. Essas coisas acontecem. Acha que isso é ruim? Ares colocou Fênix em um vaso. Não ouse me comparar a Ares novamente ou transformo você em pombo. Nada é pior do que fazer entregas para Zeus. Ah, eu vou transformar você em pombo. Está na lista, ao lado de Ogro de Midas. A letra de Dionísio é tão difícil de ler. Ah, Ouro de Midas. Bom. Athena voltou à forma antiga?
Talvez você tenha que bancar a juíza se ela criar coragem para vir aqui falar comigo. Vocês vivem brigando, é? Falar de guerra é divertido, mas não é fácil. Faço uma argumentação incrível e ela diz o contrário. Eu estou certo, mas ela pensa certa ela. Você entende? Quando meu irmão e eu brigávamos, minha mãe sempre perguntava: você prefere estar certa ou feliz? O que você acha? Tem eletro sobrando no bolso para gastar? Então, acho que poderíamos contar com a ajuda de Athena. Que alívio! Eu acabo me esquecendo do que aconteceu com todos nós. Lembro que da última vez eu disse para ela ficar à minha sombra. A pele dela não aguentaria outra queimadura de sol. Controle seu lado sombrio, Afrodite. Acha? Meu lado sombrio queria mesmo era falar desse cabelo da Fênix. O quê? Eu disse que meu lado sombrio queria mesmo era falar desse cabelo do Hermes. E dessas sandálias. Acho que terá orgulho de mim. Veremos, veremos. Bolei todo esse plano para fazer Hefesto voltar à sua verdadeira forma e tudo correu conforme o previsto. Pelo que ouvi, a forja explodiu com os autômatos malignos e Hermes o encontrou vagando desorientado. Sem sombra de você por perto. Ah, precisa falar desse jeito? Bom, pelo menos há esperança. Gentileza da sua parte, mas não tenho certeza disso. Você trouxe a esperança, literalmente. Não foi tão mal assim. Notou algo diferente? Afrodite deu uma repaginada nela. O que você acha? Está sutil. Ela queria fazer uma transformação radical, mas eu pedi. Fro, não exagera. Eu diria que ela acertou em cheio. Sim, está bem você. Bem você mesma. Confesso que gostava mais do meu irmão como frangote. Olha, eu também. Vocês têm alguma ideia do que eu tive que passar para trazê-lo de volta? A fortaleza, todas as lutas, os cocós, todos aqueles cocós. É verdade, é verdade. Obrigada, Fênix. Estou agradecida. Ah, bom, até que essa foi fácil. De nada. Eu não vou agradecer. Às vezes é impossível agradar vocês, deuses. Então, Hefesto e eu conversamos. Parece bom. Será? Conversaram sobre o quê? Meus planos e as invenções dele. Pretendo derrubar Tifão. Ele sugeriu forjar golfinhos dourados que cospem fogo. Golfinhos nadam debaixo d'água. Então, nada bom. Não é bom. Mas nos dá algum tempo. Nós vamos bolar alguma coisa. Preciso de uma mesa para planejar a estratégia do exército. E de um exército. Eu preciso de um exército. Preciso de uma mesa para planejar a estratégia do exército. E de um exército. Eu preciso de um exército. Desde que cresceu, ela continua olhando pra cá. Quem? Athena? E pra onde mais ela deveria olhar? Ela precisa olhar alguma coisa. O olhar dela está atraído pela minha beleza? Eu logo vi. Então... O quê? Nada, nada. Mas é assim. Você só pega alguém olhando pra você se estiver olhando pra pessoa também. Não acha que ela percebeu, acha? Elas são sempre assim? Sério, isso aí é fichinha. Tem eletro sobrando no bolso pra gastar? Lembra quando você disse...
Tudo fica mais bonito, colorido. Ótima frase. Acho que meio que pensei isso sobre você e você percebeu. Ainda gosto muito de ser fada. Você pode até tirar o deus do frangote, mas não consegue tirar o frangote do deus. Ter Athena lutando conosco contra Tifão será uma grande ajuda. Você não acha? Uma deusa decidida como ela nunca deixa os sentimentos dominarem. Será equilibrada. Emoções não são tão ruins, Hefesto. Eu sei, mas tenho tantas. E ela parece ter tão poucas. E todas sob controle. Não é à toa que ela é favorita de Zeus. O fato de não ter chorado nas vestes dele também deve contar pontos. Belo argumento. É bom ver Athena voltar à antiga forma. Sabia que fui eu que dei a luz a ela? Se dar a luz significa abrir a cabeça de Zeus com o machado, então sim. Foi tão simples, sem complicações. Faria tudo de novo em um piscar de olhos. É melhor deixar os machados trancados. Recuperei minha memória. Mas ainda não consigo me lembrar do aniversário da minha mãe.
O vento esfriou de repente. Ozomene, terror das ilhas, flagelo dos céus e sequestradora de Nikê, deu o bote. Ozomene, terror das ilhas, flagelo dos céus e sequestradora de Nikê, deu o bote.
Se estiver procurando então, alguma coisa... A mais sábia guerreira. Vamos derrotar-te. Sou toda ouvidos. Ok, então, ainda é uma obra em progresso. E eu estou aberto a críticas, claro. Montanha de Tifão, certo? Certo. Para arrebatar ele. Circuito. Certo. E depois? Pronto. Esse é o plano. Tem eletro sobrando no bolso para gastar? Thank you.
atenção, né? Poderia ocultar, mas...
sabe, é ótimo estar de volta, F. Senti saudades de você. É sério, Athena? Sim, mesmo. Nunca disse isso. Teve que enfrentar Scamandro. Minhas chamas queimaram. Eles que não foram consumidos. Sim. Nunca vou esquecer o cheiro da carne deles queimando. Ah, bons tempos. O vento esfriou de repente. Então, Ozomene, Trilhas, flagelo dos céus e sequestradora de Nike, deu o bote.
Já que você voltou a julgar, a sua opinião... Dizer o quê? Ele nem deu para o cheiro. Nem o cheiro ele sentiu. Bom, Ares diria que não foi exatamente uma luta justa. Eu me transformaria em criança de novo. Tem Eletro sobrando no bolso para gastar? Sabe, Athena, derrotei Ozemene para você. Se não fosse Ozemene, eu teria levado de Tifão. Recentemente, aprendi com alguns heróis que quando as coisas preciso ter detenção para fazer um novo plano, é o que vamos fazer. Leve esta armadura como símbolo da minha gratidão. Ela virá a calhar se você tiver que enfrentar uma górgona. Obrigada. Thank you.
Se você quiser comprar, eu vendo. O que vai querer, Fênix?